Chattanooga, Tennessee. Olha que visual. Lindo. Boathouse Bar. Bora lá. E aí, gurizada, tudo bom? Vou mostrar pra vocês que bonito que é aqui. Boathouse. Eu tinha vindo uma vez aqui, eles têm caipirinha, mas como eles não quiseram fazer pra mim sem cachaça, mais com vodka, se quiser, eu fui embora, fiquei puto da cara. Aí eu falei com o dono, eles vão fazer com vodka pra mim. Dê uma olhada, que demais. Sorry, man. Olha que bizu, cara. Você tem noção do que é isso? É aqui que a gente vai comer, ó. Pena que o sol já se pôs. Ali, ó. O sol se põe e fica lindo. Isso é isso aí. Vamos comer, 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 comer. Me acompanhar.